Salve, salve galerinha do YouTube, muito bom dia, boa tarde, boa noite, sejam muito bem-vindos a mais um videozão do nosso canal. E hoje, rapaziada, eu vou mostrar para vocês, um barulho que o meu carro está fazendo quando aciona o ar-condicionado. Quando dá partida normal, sem o ar estar ligado, o carro funciona perfeitamente, o motor sereninho, do jeito que tem que ser. Mas aí quando liga o ar-condicionado, que o compressor arma, parece uma usina moendo. Faz até engraçado, mas eu tô preocupado porque eu não sei o que pode ser, né? Assisti algumas coisas aqui pelo YouTube mesmo, mas ainda não cheguei a uma conclusão e ainda não levei em um técnico. Vou levar ainda. Mas antes disso, eu resolvi fazer esses vídeos aqui, esse vídeo aqui, aliás, para ver se alguém que tem um Fiesta ou alguém que possa entender dessa parte de ar-condicionado ou já passou por isso, né, pode me dar alguma dica, porque nós sabemos que tem muita gente aí picareta nesse mundo de consertar carro, de mecânico, enfim. Não estou falando que todos são, né, rapaziada? A gente sabe que tem muitos mecânicos excelentes, muito confiáveis, né? Mas sabemos também que tem aqueles que gostam de se aproveitar da inocência de muita gente. Então, como eu não sei qual é o problema ou o que pode ser, eu venho aqui pedir a ajuda de vocês, né, para que se alguém saiba o que pode ser realmente esse barulho, né, me indicar algo e eu já posso ir mais ou menos sabendo o que é que eu vou fazer no carro. Beleza, rapaziada? Então, se gostam desse tipo de conteúdo, se inscreve no canal, ativa lá o sininho, curte, comenta, compartilha, para que a gente possa continuar trazendo conteúdo legal para vocês. Então, sem enrolação, rapaziada, eu vou mostrar aqui para vocês, tá? Eu vou funcionar aqui o carro. Vocês vão dar uma olhadinha. Está com o ar-condicionado desligado. Vou funcionar o carro agora, ó. Vocês podem ver aí o barulho. Normal. Sereninho, como tem que ser. Primeira partida do dia. Beleza, rapaziada? E daqui mesmo vocês conseguem escutar o barulho normal do carro. Esse é o barulho de funcionamento normal dos Fiestas, dos motores Tech Rocan. Vou ligar agora, ó. Vocês já vão perceber logo o barulho. Ó, mudou. Ar-condicionado ligado. Barulho bem eminente. Vou desligar, ó. Mudou o barulho. Vou ligar. Olha o barulho. Então, rapaziada, esse é o problema que eu estou passando com o meu veículo. Hora nenhuma ele deixou de gelar. Beleza, rapaziada? Ele gela até demais. Vocês não tem noção. Só quem tem Fiesta sabe o quanto esse ar-condicionado é muito bom. Tá gelando demais. Nunca me deixou na mão esse ar-condicionado. Gela sem palavras para o que tanto gela esse ar-condicionado. Agora tô com esse probleminha, né? Que eu não sei se é um problema grave, se vai ser barato de resolver, se não vai ser. Por isso que eu peço a ajuda aqui de vocês. Vou desligar mais uma vez. Ó. O carro muda totalmente. Eu não preciso nem lá fora mostrar, rapaziada, porque daqui mesmo dá pra ouvir. Mas eu vou tentar. Eu vou sair aqui, que a moto tá aqui do lado também. Mas eu vou fazer isso, beleza? Vou mostrar pra vocês aqui, ó, o barulho do carro funcionando com o ar desligado. Ar-condicionado desligado, motor sereninho, trabalhando do jeito que tem que ser. Tudo certinho. Motor, corte do motor limpinho, aditivo no radiador, tudo certinho. Vamos ligar o ar-condicionado agora. Ligar o ar-condicionado aqui, ó. Olha o barulho. Mudou e muito, né, rapaziada? Vocês podem ver que a ventoinha aciona novamente. Normal, né? Condicionado ligado. Só que o barulho que fica é esse.
Beleza, rapaziada? Vamos botar aqui para dentro do veículo. Desligar aqui. Pronto, rapaziada. Esse é o barulho que o meu Fiesta está apresentando. Se vocês puderem me ajudar aí, quem está assistindo esse vídeo, me ajuda aí, tá? Se já passou por isso, como é que resolveu, o que foi que houve, né? Qual foi a peça a ser trocada para resolver isso, tá? Mais uma vez, ressalvo, o carro não está sem gelar, está gelando demais. Normal, como sempre, gelou. Gelando demais mesmo, tá? É só para saber um norte do que é que eu posso estar enfrentando e ter também uma base de quanto é que eu posso gastar, dependendo de qual seja o problema que está aqui no meu veículo. Beleza, rapaziada? Então, espero contar com a ajuda de vocês, né? Curta aí, comenta, compartilha, para que a gente possa continuar trazendo mais conteúdo legal para vocês, tá? Esse para mim não é legal porque vai me gerar custos, tá? Mas é coisa que acontece, é coisa de quem tem carro. Beleza, rapaziada? Então, espero contar com vocês. Quem souber, me ajuda aí, que vai estar me tirando uma grande dor de cabeça. Beleza, rapaziada? Grande abraço a todos e fui!